Eu acho que essa é a passagem. Então, nenhum de vocês sabia para onde a gente estava indo? Eles não disseram merda nenhuma. Só pensei que tinha o oceano embaixo de nós por um tempão. Que porra foi essa? Outro motivo para achar esse rádio logo. O que era essa coisa? Que gigante! Aposto que o que matou ela era maior. Esse avião tá bem fodido. Não tem como esse rádio tá funcionando. A gente tem que ter certeza de que não é uma opção antes de mudar de plano. Então, vambora.
Olha lá embaixo. Essas ruínas. Já vi algo parecido. Minha avó deixou o arquipélago Galang quando era nova. Mas as fotos dela são deste lugar. É um belo jeito de se reconectar. Agora sim! Isso caiu do avião? Meu pai sempre me chamou de sortudo.
Sortudo como um locuste de calças, ele diria. Então por isso você foi escolhido para a missão. Peguem tudo o que precisarem. Nunca se sabe o que vem pela frente. Suprimentos esgotados. Adquirido. Uma ajudinha aqui. Esse lugar cada vez mais. Por que você estava falando sobre sorte, garoto? Aí, estamos seguros, né? Olha, mais suprimentos. Eu falei, sortudo. Retiro o que eu disse. Como é que essa droga de Swarm veio parar numa ilha? Como as coisas são agora, velhote. O mundo tá todo infestado. Vai, continua avançando. Temos que dar o fora desse pântano.
encontrando o Nietzsche! Na água! Pelo menos agora temos alguma noção sobre... Acho que somos a primeira tropa de soldados que eles enviaram. Dois soldados e um motorista não são lá uma tropa. Você é motorista? Entregador. E dos melhores. Cuidado! Tudo limpo.
o Swarm, e ainda mais durão que o Locust. Oh, velhote. Pra mim que tá tudo bem. Revoada logo, logo vai estar de volta. Vambora. Olha só tudo isso. Agora a gente tem uma chance. Você pelo menos sabe usar uma arma dessas? Claro que sei, velho. Meu pai me ensinou a atirar. Acho que você ia gostar dele. São bem parecidos. Soldado? Cusão. Ah, merda! A cachoeira! Acaba com ela! Não acabou. Thank you.
tudo limpo. E agora, senhor? Vamos seguir com ele. Achar os destroços e achar o rádio. Tem que ter uma passagem por aqui em algum lugar. Revoada de merda. Já viu ela antes? Tem uma passagem por aqui. Que ótimo. Bloqueada. Precisamos procurar. Tem que ter outro jeito de chegar aqui. Thank you.
Alguém pode me ajudar? Esse cheiro de novo! O gás também te pegou? A gente tem que sair daqui! Primeiro o gás, agora essa fumaça! É, de mal a pior. Parece ser a parte traseira. Se a gente tiver sorte, a cabine e o rádio estão logo adiante. Aí, sortudo, lembra? Cuidado aí! Essa merda tá instável! Entendido, senhor. Parado aí, soldado. Acho que ele levou ao pé da letra. Está do outro lado da porta. Vamos lá. Ah, merda. Acho que o rádio não tá aqui. A cabine inteira não tá aqui, vovô. Qual vai ser o plano quando a gente achar o rádio todo destroçado, hein? Quem organizou essa operação já deve estar sabendo. Pode demorar um pouco, mas vão mandar. E se eles também morreram num acidente? Sabe sobreviver? Terrível.
pregador. Lembra? A gente tem que livrar a praia deles para conseguir achar o rádio.
É isso aí, vovô. Indo direto ao assunto. Tô indo. Morreu. Bom trabalho. Agora vamos achar o rato. Essa coisa tá toda destruída. Mas dá pra fazer um abrigo. Enquanto a gente se acostuma com uma nova vida. Ele tá inteiro. Parece que o transponder fritou. Consegui. Ô, oh, você tá aí? Vocês estão vivos? Tac aqui, tô indo buscar vocês. Qual a localização? Já vou. Porque eu tenho a impressão que o Tac não foi o único que recebeu o sinal. Chubis a caminho! Elas precisam trabalhar por essa carona. Eles estão vindo! Bom trabalho. Agora vamos achar o rádio. Essa coisa tá toda destruída. Mas dá pra fazer um abrigo. Enquanto a gente se acostuma com a nova vida aqui nessa ilha de merda. O rádio. Ele tá inteiro. Parece que o transponder fritou. Vou dar uma olhada. Consegui. Ô, você tá aí? Vocês estão vivos? Tac aqui, tô indo buscar vocês. Qual a localização? Já vou. Por que
Eu tenho a impressão que o Taki não foi o único que recebeu o sinal. Jubes, a caminho! Vamos precisar trabalhar por essa carona. Eles estão vindo! Não deixe confiar! Mantendo a posição. Cuidado! Mais Jubes! Eu vou cuidar disso. Limpo! Ótimo. Se a gente tiver sorte, esses foram os únicos que ouviram. O choque está recarregando. Caçadores, na porta! Eles estão vindo pelo meio. Bom trabalho. Agora vamos achar o carro. Essa coisa tá toda destruída, mas dá pra fazer um abrigo. Enquanto a gente se acostuma com a nova vida aqui nessa ilha de merda. Você pode ser. Código de autorização SJK-421. Ativar patrulha defensiva. Cuidado, Ash. Estou aqui para ajudar. Ele está inteiro. Parece que o transponder fritou. Acho que eu consegui. Oh, você tá aí? Vocês estão vivos? Taki aqui, tô indo buscar vocês. Qual a localização? Já vou. Porque eu tenho a impressão que o Taki não foi o único que recebeu o sinal. Jubes, a caminho! Vamos precisar trabalhar por essa carona. Eles estão vindo! Não deixe flanquear! Ameaça avaliada. Cuidado! Mais Jubes! Mantendo a posição! Eu vou cuidar disso! Limpo! Ótimo! Se a gente tiver sorte, esses foram os únicos que ouviram.
carga perdida. Localizei. Pegadores, aborda! Eles estão vindo pelo meio. Caralho! Tô bem. O escudo tá pronto. A lâmina tá pronta. Fica atrás de mim. Escudo esgotado. Deixa comigo. Peguem o máximo de munição que vocês puderem. Cadê o piloto, porra? Isso é tudo que eu tenho. Pronto pra bloquear. Mais drones na área. E granadeiros. Se espalhe. Detenham eles. Estão empurrando a gente. Não deixa flanquearem. Lançando fragmentação. Vai explodir. Fica atrás de mim. Pronta pra atacar. Deixa comigo. Preciso recarregar. Carga perdida. Saiam se aproximando. Se protege dos destroços! Cadê o piloto, porra? Suprimentos esgotados. Mais drones na área! E granadeiros! Se espalhem! Detenham eles! Estão invadindo a